E o passo a passo vai ser esse mini cachecol ou mini gola. Ela tem essa abertura para você transpassar, mas se você não quiser fazer essa abertura, você pode seguir reto, tá bom? Com o tempo, você também pode colocar essa abertura um pouco mais para baixo, um pouco mais para cima e ajustar aí a sua necessidade. Eu fiz aqui com um novelo molê. Gente, tudo bem? Sejam todos bem-vindos aqui ao canal. Hoje o vídeo vai ser o passo a passo dessa mini gola ou mini cachecol. Ele é transpassado. Bom, tem duas medidas, tá bom, gente? Essa aqui eu vou falar a contagem de pontos, que é o que serve melhor para mim, que eu sou mais estreitinha aqui em cima, tá bom? Você vai poder deixar aqui a gola, assim, essa parte reta, né, do cachecol, ou você vai poder fazer aí franjinha. Eu gravei essa versão aqui, ela é um pouquinho mais compridinho para as pessoas que é um pouquinho mais larga aqui em cima, tá bom? E eu vou falar a medida para fazer esse, que é do passo a passo, e vou falar se você quiser fazer um mais curtinho, que fica mais em cima aqui o fechamento dela. Também vou passar a contagem de pontos. Como eu coloquei a franjinha, vai estar em outro vídeo, tá bom? Também tem uma outra versão aqui de ponta que eu gostei bastante. Mas eu ainda não gravei o passo a passo, que é essa versão aqui, ó, que ela faz uma pontinha bonitinha. Vou colocar aqui para vocês verem, tá bom? Então, assim, ó, ela é transpassada, né? Com uma lã molê, gente. Com uma lã molê somente. Fica bem baratinha aí na produção, tá? Para você poder fazer rapidinho e também vender. Então, ela fica assim, ela tem esse intervalo aqui, você pode, com o tempo, colocar um pouco mais para baixo, um pouco mais para cima, tá bom? Você vai ajustando conforme aí você for fazendo e vendo que é a necessidade, tá? A abertura aqui, ó, essa é um pouquinho mais compridinha, então ela vai ficar mais embaixo, né? Eu gosto a minha bem coladinha assim, gente, por isso que eu fiz uma versão menor para mim. E olha só, tá? Essa tem franjinha. E você põe assim uma blusa por cima e ela não faz volume. Então, essa aqui amarelinha é do passo a passo, tá bom? Já vou falar a contagem de pontos, tudo certinho. E essa aqui, gente, que eu fiz assim, essa pontinha decorativa, ó. Muito fácil também, mas acabei que não gravei ainda o passo a passo, tá bom? Então, você põe aqui assim, passa nesse intervalo e ajeita aqui na roupa, tá? Deixa eu ver se dá pra ver aqui bonitinho, gente. Tá? Eu vou mostrar mais de pertinho. Ó. Eu vou pôr na mesa, tá? Eu não gravei aqui essa parte da ponta, mas eu posso voltar aqui e gravar pra vocês. Então, vou colocar aqui na mesa pra gente ver junto. Muito obrigada se você já deixar o like do vídeo, tá bom? E obrigada por você escolher esse vídeo pra assistir. E o passo a passo vai ser esse mini cachecol ou mini gola. Ela tem essa abertura para você transpassar, mas se você não quiser fazer essa abertura, você pode seguir reto, tá bom? Com o tempo, você também pode colocar essa abertura um pouco mais para baixo, um pouco mais para cima e ajustar aí a sua necessidade. Eu fiz aqui com um novelo molê. Inclusive, quando você for comprar um novelo molê, esse é de 40 gramas, você observa se a lã tá fofinha. Porque eu vi uma molê com uma lã muito fininha e eu não gostei, tá bom? Então, observa aí na hora de comprar se a lã tá mais grossa, mais fofinha. E a agulha que eu utilizei aqui foi 4,5. Esse novelo aqui é de 40 gramas, tá bom, gente? Então, aqui tem dois tamanhos. O tamanho que eu gravei foi esse aqui amarelo, que ele tem 90 centímetros, ok? E esses outros aqui, ele tem 80 centímetros, que para mim, que eu gosto que fica mais perto do pescoço, fica melhor com 80 centímetros. E esse aqui tem 90 centímetros. Você vai poder colocar uma franjinha nas pontas, adaptar com outro biquinho de acabamento, né? Ou também deixar reto assim que fica uma gracinha. Não faz muito volume na roupa, né? E é muito gostoso ter aqui essas mini gola, rapidinho você faz. E a lã molê, gente, eu paguei aí R$ 4,50, tá? E vai somente um novelo. Caso você queira fazer mais largo assim, ó, tá? Ou mais comprido, aí você vai precisar de mais novelo. Então, aqui, eu vou estar ensinando a fazer esse maior, que tem 90 centímetros. Caso você prefira fazer um menor, tá? Eu vou falar a contagem de pontos. Para fazer um pequeno assim, você vai precisar fazer 102 correntinhas. E na hora de voltar, tem que ter 100 pontos altos, somente 100 pontos altos, tá? E esse aqui eu explico no passo a passo como é que a gente faz um pouquinho maior. E caso queira fazer menor, essa parte de pontos altos aqui,
Vou mostrar nesse azul que é melhor, né? Essa parte de pontos altos aqui tem que ter 100 pontos altos e você segue com o passo a passo, tá bom? Espero aí que vocês gostem da aula, que possa fazer aí para vocês fazerem para vender, tá bom? Dá para vender um preço bem baratinho, já que a lã aqui, ela é barata também, né, gente? Aqui perto de mim eu paguei R$4,50 nessa lã, tá? Obrigada aí por você deixar o seu like no vídeo. Vamos começar a aula. Para adiantar, gente, eu já fiz aqui um cordão com 112 correntinhas. Essa primeira aqui eu ignorei, tá bom? Eu comecei a partir da segunda e fiz aqui um cordão com 112 correntinhas. Você pode até fazer mais e depois você volta aí desmanchando, tá bom? Então, aqui, com cordão com 112 correntinhas, eu laço a minha agulha. Vou voltar na quarta correntinhas para fazer o primeiro ponto alto. Então, eu conto um, dois, três, quatro. Na quarta correntinha, eu faço um ponto alto, ok? Essa carreira inteirinha aqui é fazer ponto alto para cada correntinha. No final do cordão, nós vamos estar aí com 110 pontos altos, tá? Então, faz com calma. Para não pular nenhuma correntinha, você vai colocando ponto alto para cada correntinha e vamos ficar aqui um total de 110 pontos altos. Pronto, já fiz aqui 110 pontos altos, um ponto alto para cada correntinha. O importante é ficar na contagem par, tá bom? Se você achar que ficou grande ou pequeno, tá bom? Você pode fazer o tamanho que você desejar, porém, tem que ficar aí na contagem par. Então, fiz aqui 110 pontos, né? 110 pontos altos. Agora, você sobe três correntinhas, um... É caminho de idas e volta, ok? Você sobe aqui três correntinhas para ser o primeiro ponto alto. Vira o seu trabalho e vamos fazer ele todinho pontos altos cruzado. Que é, você pula o primeiro, trabalha no segundo, tá? Então, vamos pular um ponto de base. No próximo, você atravessa ele todinho, ó. Tá? As duas alcinhas, traz uma laçada e faz aqui um ponto alto. Então, nós vamos trabalhar pontos altos cruzados. Então, você laça a agulha, você vem para frente do ponto que você acabou de fazer para trabalhar esse ponto que você pulou. Então, você entra nele, traz uma laçada, faz a altura de um ponto alto e tira aqui o seu ponto alto. Tira dois, bom? Fizemos aqui dois pontos altos, só que pulamos o primeiro de base, trabalhamos no segundo, depois voltamos atrás aqui para fazer o outro ponto alto. A carreira inteira vai ser assim, sem correntinha você já laça a agulha, você vai sempre pular um ponto de base no próximo que você começa a fazer o ponto cruzado. Primeiro você faz um ponto alto, depois sem fazer correntinha, tá bom, gente? Já laça a agulha e volta para trás para trabalhar esse ponto alto que você pulou, tá? Então, você passa a agulha para frente do ponto que você acabou de fazer para fazer o ponto de base que você pulou. Traz uma laçada... Faz uma altura de um ponto alto e tira aqui seu ponto alto. Tira dois e tira dois. Mais uma vez, já laça a agulha. Não tem correntinha, tá bom? De espaço. É direto. Você já laça a agulha, sempre pula um ponto. Começa no próximo. Atravessando as duas alcinhas do ponto. Traz uma laçada para você fazer um ponto alto. Fez um ponto alto, já laça a agulha. Vem para frente do ponto que você acabou de fazer... Para entrar aqui no ponto de base que você pulou, para você pegar uma alcinha, aí você faz a altura de um ponto alto e tira o seu ponto alto. A carreira inteira vai ser assim, você sempre pula o primeiro aqui, terminou, você pula um ponto de base, começa no segundo. Faz um ponto alto, laça a agulha, volta para fazer o ponto de base que você pulou, faz uma altura de um ponto alto... E tira aqui o ponto alto. Simples assim, pontos altos cruzados, tá bom? Você vai fazer o cordão inteiro, eu venho lá na outra ponta para fechar com vocês. Chegando aqui no final, para fazer junto com vocês, ainda falta aqui, ó, três pontos altos para trabalhar, tá bom? Para mostrar que eu vou estar fazendo aqui. Pulando o primeiro, o último aqui eu faço. Ponto alto, né? O penúltimo, eu faço um ponto alto, laço a agulha, volto para terminar o ponto que eu pulei. E por último, meu último ponto alto vai ficar na correntinha, tá bom? Você conta um, dois, três
E na correntinha, você faz um ponto alto, não muito alongado, bom? Aí você faz um ponto alto, não muito alongado e termina aqui com um ponto alto sozinho, igual na outra ponta, tá bom? Então, fomos aqui a corrente inteira, fazendo pontos altos cruzados. Agora, vamos subir três correntinhas. Um, dois, três. Vira o seu trabalho. E nós vamos vir preenchendo para cada ponto de base, você faz um ponto alto. Nós vamos vir trabalhando até um total de 9 bloquinhos cruzados, tá? Então, você vem fazendo para cada ponto de base que você encontrar, você vem fazendo aqui ponto alto, atravessando, tá bom? As duas alcinhas. Não se preocupa, vai assim fazendo ponto alto até você cobrir aqui 9 bloquinhos cruzados. Tá? Ponto alto para cada ponto de base. Já vou mostrar para vocês aonde que a gente vai parar. Então, aqui tem um bloquinho cruzado. Então, você conta um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Quando você chegar aqui de pontos altos, eu volto com você. Pronto, cheguei aqui. Né, na altura de 9 pontos cruzados, ó. Então, aqui tem um, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Observe que eu trabalhei o ponto alto que está sobre ele, tá? Do ponto cruzado. Então, quando eu alcancei aqui 9 pontos cruzados, aqui ficou 19 pontos altos. Vou medir aqui, por curiosidade, tá bom? Essa ponta aqui fica em torno de 15, né, centímetros. Conforme você for fazendo, você pode adaptar um pouquinho mais para lá, um pouquinho mais para cá, essa abertura, tá bom? E também, se você não quiser fazer abertura nenhuma, é só seguir o trabalho. Então, aqui, fiz aqui até uma contagem, né? De 9 intervalinhos cruzados assim, eu faço 4 correntinhas. Um, dois, três, quatro. Vou laçar a agulha, vamos pular um bloquinho de pontos cruzados. Então, você pular um ponto de base. Dois, no terceiro você volta fazendo ponto alto. Jack tá se sacudindo aqui. Então, o que que a gente fez? A gente pulou um bloquinho de pontos cruzados com 4 correntinhas, tá? E aqui você segue até o final, agora sem se preocupar, fazendo ponto alto para cada ponto de base que você encontrar. Então, essa carreira aqui, ela é simples, né? Ela é de pontos altos. O que acontece com ela é que a gente faz, né, uma distância aqui aproximadamente de 15 centímetros, e faz essa abertura fazendo 4 correntinhas e pulando um grupinho. Já dá certo aqui de fazer a nossa abertura, tá? Então, você vai seguindo ponto alto sobre ponto alto até o final e eu volto com vocês. Então, aqui terminei a carreira inteira de pontos altos fechado. O meu último eu fiz na terceira correntinha, fiz um ponto alto não muito alongado. Então, já construímos aqui, ó, uma, duas, três carreiras, tá bom? Vamos para a próxima, que é repetir aqui esses pontos altos cruzados. Então, você sobe três correntinhas, um, dois, três, vira o seu trabalho. E para fazer esses pontos cruzados, você pula sempre um de base primeiro, bem no próximo, tá bom? Atravessando as duas alcinhas, primeiro você faz um ponto alto. Depois você laça a agulha e vem na frente do ponto que você acabou de fazer para fazer o um ponto alto no ponto de base que você pulou. Faz a altura de um ponto alto e tira aqui de dois em dois. Dá uma enroscadinha aqui, dois em dois. Faz o um ponto alto. Laça a agulha, não tem correntinha de separação, tá bom? Você pula sempre um de base para começar. Vem no próximo, faz um ponto alto. Já laça a agulha e volta para fazer o ponto que você pulou de base. Então, você faz a altura de um ponto alto e tira um ponto alto. E assim você vai fazendo ponto alto cruzado, tá bom? Laça a agulha, pula sempre um, começa no próximo. Mas depois, né, de fazer o ponto alto, você laça a agulha e volta para fazer o ponto que você, né, pulou. Então, você volta, gente, com a agulha na frente do ponto. E entra aqui para fazer o ponto de base que você pulou. Aí, sem fazer correntinha, já laça a agulha, pula um ponto de base, vem no próximo, faz um ponto alto, laça a agulha
e volta para trás para fazer o ponto de base que você pulou, tá bom? Então é. E eu vou seguindo fazendo esse ponto cruzado até a abertura para a gente fazermos juntos. Aqui nessa carreira eu voltei a fazer o ponto cruzado. Quando chega aqui na abertura, vou mostrar para vocês como é que você vai fazer. Você vai construir um ponto cruzado também. Então, você laça a agulha. Aqui temos quatro correntinhas. Você conta um, dois, três. Na terceira correntinha, você vai fazer um ponto alto. Fica sobrando uma aqui, tá bom? Que são quatro, você vai entrar na terceira. Aí, você faz um ponto alto. Você laça a agulha e você volta aqui, ó, na segunda. Conta um, dois, tá? Volta uma correntinha para trás e faz aqui o seu ponto cruzado, tá bom? Ele fica aqui simulando aqui o ponto cruzado que a gente vem fazendo. A diferença é que vai ter uma correntinha de intervalo aqui e outra aqui, tá bom? Então, quando chegou na correntinha, eu fiz o primeiro ponto alto na terceira correntinha, tá? Depois eu voltei uma correntinha para trás para fazer o ponto cruzado. E aqui você segue. Bom, gente, pula aqui o primeiro, vem no segundo, e a gente já trabalhou aqui essa abertura, tá? Laça a agulha e volta para fazer o ponto que você pulou. E segue assim com a carreira, agora sim termina, tá bom, gente? A carreira. Pula o primeiro, vai lá pro segundo, laça a agulha e volta para fazer o ponto cruzado. Então, nessa carreira aqui, de pontos altos cruzados, é que a gente voltou aqui a simular, né, um ponto cruzado na correntinha. Fica uma correntinha desse lado, uma correntinha do outro lado, tá bom? Então, fiz o primeiro ponto alto na terceira e depois eu voltei uma correntinha para trás para cruzar o ponto. E agora, você segue aqui até o final, termina com ponto alto na ponta. Pronto, então, terminei a carreira de pontos altos cruzados. Voltei aqui ter um ponto alto cruzado onde a gente fez a abertura, tá bom? E agora, vamos para a nossa última carreira bem simples, que é terminar com pontos altos. Então, você sobe três correntinhas, tá? O último ponto alto foi aqui na correntinha. Você sobe três correntinhas, um, dois, três, vira o trabalho. E para cada ponto de base que você encontrar, você volta fazendo aqui ponto alto. Então, aqui, ó, tem um bem pertinho, atravessando as duas alcinhas, volta aqui a carreira inteira, fazendo ponto alto sobre ponto alto, tá bom? E te encontra ali no final, tá? Para você já pode ir arrematar o seu trabalho, né? Esse novelo dá certinho, gente, caso aí você queira, né, fazer um pouquinho menor para sobrar mais linha para fazer umas franjinhas, tá bom? Lembre de sempre ter uma contagem par de correntinhas aqui, né, de pontos altos, tá bom? Então, aqui é só seguir ponto alto sobre cada ponto de base e nós ficamos aqui com uma, duas, três, quatro, cinco carreiras. Para você fazer mais grosso, você precisa aí ter mais novelo, tá bom? Então, aqui é só seguir ponto alto sobre ponto alto. Cheguei aqui no final, fiz um ponto alto, não muito alongado, na terceira correntinha. Terminamos aqui o comprimento do nosso cachecol. É só cortar, tá? E arrematar. Vou mostrar para vocês o que sobrou de lã, ó. Sobrou bem pouquinho, né? Que dá para você fazer uma franjinha, tá? Então, aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Agora que a gente já veio trabalhando com ele, ele cresceu, que a lã estica, né? Ele tá agora com 89 centímetros de comprimento. E agora é só colocar, né, no pescoço e passar a parte aqui por dentro. Vou estar demonstrando. E assim ficou o mini cachecol. O jeito que eu coloquei a franjinha vai estar aí no próximo vídeo, tá bom? Então, você pega assim e passa por essa abertura aqui que a gente fez. Você passa a outra parte, tá bom? E ajeita assim na roupa. Não faz muito volume, né? Espero que vocês tenham gostado do passo a passo. Não esqueça de deixar aí o seu like e te espero no próximo vídeo.